Boa noite, pessoal. Boa noite a todos os alunos dos cursos de matemática e de física que estão aí nos acompanhando pelo YouTube nessa ambientação, tá certo? Nesse momento de uma última, digamos assim, né? Fala nossa com vocês antes de nós iniciarmos os trabalhos de atividades não presenciais na próxima segunda-feira, tá certo? Primeiramente, quero agradecer a presença de todos, né? Os alunos de agora à noite, né, de licenciatura em matemática e licenciatura em física, que estão nesse link aqui pelo YouTube, assistindo a essa exposição, tá bom? Então, a gente vai passar aqui um pouco geral do que a gente vai ter na próxima semana, tá bom? A partir da próxima semana, nós tivemos uma reunião com vocês, mas foi com todos os docentes, e com todos os discentes, perdão, e o objetivo não era uma ambientação com as atividades não presenciais, e sim uma reflexão e as dúvidas sobre o calendário, que a gente precisa refazer o calendário e precisava da autorização, de ouvir vocês para que a gente tomasse as deliberações posteriores, ok? Então, nesse momento, é o que a gente chama de fase de ambientação, que é trazer para vocês as ideias principais das atividades não presenciais, como é que, no geral, elas vão funcionar, como é que os professores vão trabalhar com vocês, como é que vai se dar a questão de horário, essas coisas todas, e também tirar, se possível, na medida do possível, as dúvidas de vocês, certo? Para que a gente possa trabalhar junto, e a partir de segunda-feira, é claro que quando começar, haverá também outros problemas que surgirão da execução, mas isso aí a gente, todo mundo junto, vai tentando resolver, vamos tentando encaminhar, tá bom? Nós estamos aqui com a presença, está aqui também conosco, a professora Ana Cristina, que é a nossa diretora de ensino, professor Jonatas, coordenador de física, eu não sei se o professor Geraldo já chegou por aqui, deixa eu ver aqui. Não, ainda não. O professor Geraldo, que é o coordenador do curso de Física. Ainda não. E a professora Socorro, que é da COPED, tá certo? Então, muitas questões relativas à COPED, vocês podem também falar com Socorro, que ela está por aqui, para nos auxiliar também, tá bom? Então, nós damos as boas-vindas a todos e queria passar a palavra inicialmente para uma saudação inicial aí do professor Jonatas. Professor Jonatas? Boa noite a todos, alunos de matemática, alunos de física, muito bem-vindos. Passamos para essa segunda fase, né? A gente teve na segunda-feira passada uma reunião com os alunos de matemática e dissemos que esse retorno tem 6 fases. Essa é a nossa segunda fase, que é a ambientação dos alunos. Nessa ambientação dos alunos, vocês vão ter algumas diretrizes para poderem acessar as salas remotas. Todas as disciplinas que vocês já estavam matriculados vão abrir, cada professor vai abrir uma salinha remota e vocês vão ter essas diretrizes. Não é a intenção esgotar todas as dúvidas nessas diretrizes de acesso. Isso vai acontecer durante o desenrolar das aulas, né, a partir da segunda-feira. Muitos professores já abriram suas salas, já estão fazendo as primeiras arrumações para e a gente possa dar início à fase, né, à continuidade do 2020.1 e à fase de ensino remoto. Ah, então, vamos ter vários enfim, vamos dirimir várias dúvidas nesse momento e continuar com essa segunda fase aí, tá? Obrigado. Ok, Jonatas. Ana, tá por aí já?
Podendo dar uma saudação inicial aqui para os meninos da física e da matemática? Estou por aqui. Oi, pessoal, boa noite. Eu sei que tem muitas ansiedades, muita coisa envolvida agora nesse retorno, mas a gente se sente feliz de voltar a ter esse contato com todo mundo e até agradecer, aqui também se faz presente, Socorro, que é a coordenadora da coordenação pedagógica, a COPED, que nos auxiliaram na montagem, tá certo? Na confecção de uma cartilha com todas as orientações para esse retorno remoto, como é que a gente entra na plataforma, como é que você cria seu e-mail institucional, as principais dúvidas, a gente reuniu um documento, e aí a gente vai apresentar para vocês essa cartilha como uma forma, assim, como essa reunião, isso que a gente passa a semana inteira, a gente não conseguiria tirar todas as dúvidas, e vocês também não conseguiriam memorizar tantas informações, a gente reuniu em um documento muito didático, parabenizar também a Socorro, esse trabalho que toda a equipe da COPED ela fez, eles fizeram para reunir essas informações todas, agradecer aos professores, agradecer ao campus Itaporanga também, que nos ajudou nesse modelo, agradecer ao professor Marcos Vinícius e a professora Adriana, que colocaram uma parte de uma plataforma chamada Moodle, e a gente vai ter duas plataformas e vocês já têm acessos com os e-mails institucionais de vocês, e todos os alunos do IEF podem, quem ainda não tem esse e-mail, precisa criar o seu e-mail, porque sem ele a gente não vai conseguir participar desses momentos, entrar nessas reuniões, como a gente vem fazendo, e a gente não vai ficar autorizando acessos de pessoas com e-mails que a gente desconhece. Então, quem possui e-mail acadêmico, ele já entra direto, certo, nas nossas reuniões. Então, todo esse passo a passo vai ser apresentado aqui na cartilha. Eu vou até pedir que o professor Cícero compartilhe a tela. Eu, com vocês, tá certo? Nessa cartilha, ela tem esse passo a passo. Cícero vai mostrar para vocês e agradecer a presença de todos, tá certo? Um bom retorno para todos nós. Acompanhem todas as redes sociais do campus, porque as informações, elas são produzidas de uma forma muito rápida, certo? Então, esse retorno tem no Instagram, os meninos da assessoria de comunicação, eles estão de parabéns, eles vêm trabalhando muito nessa comunicação nossa, para que a gente se faça presente a todos os estudantes do IFPB. Então, agradecer também esse apoio que eles vêm dando a gente. Eles vêm transmitindo essa Instagram do IEF. Acompanhem os e-mails de vocês, o Swap Comunicador, porque vão surgindo sempre informações de forma muito rápida. É auxílio estudantil, então sejam todos bem-vindos. E é uma alegria muito grande essa reaproximação, mesmo de forma remota, tá certo? Um abraço, passo a palavra aqui ao nosso querido Cícero. Ok, Ana. Vocês estão conseguindo ver a apresentação aí? Pessoal do YouTube, dá um retorno aí. Ah, ok, já vi. Está tudo tranquilo. Bom, pessoal, Socorro também. Essa é a cartilha que o pessoal da COPED elaborou a partir de outros materiais que o pessoal de outros campos também tem. Esse trabalho em conjunto acontece entre os campos. E, como a Ana falou, agradecer já ao pessoal da coordenação pedagógica, na pessoa de Socorro, que é a nossa coordenadora, sempre atuante, sempre presente, e à medida que a gente for apresentando, tá bom? Vocês podem ir colocando as dúvidas aí no chat do YouTube, que a gente dá uma parada, vê as dúvidas, tá bom? E a gente dá um tempinho, responde, depois pode ir continuando. Vou dar um tempinho, a gente mostra um pouco e
coloca, certo? Gente, só uma questão. O que são as atividades de ensino não presenciais? Óbvio que o nome já diz tudo. São aquelas atividades que vão ser desenvolvidas à distância, certo? Remotamente, por conta da impossibilidade, devido ainda à questão da pandemia, de nós estarmos impossibilitados de estarmos na sala de aula, de estarmos no convívio direto com os alunos, com nossos colegas professores também. Tá bom? Então, desde que começou essa problemática, o Instituto esteve trabalhando na elaboração dessas atividades. Não é um negócio simples, porque todo mundo pode pensar, primeiro, porque tal universidade começou, porque outra começou, porque não sei o quê. A gente precisa de uma série de legislações para cumprir, para organizar, para reorganizar. O trabalho nosso é todo feito e organizado para ser feito presencialmente. Então, a gente precisa pensar muito, organizar tudo muito bem para a questão remota, para que seja bem feito, a gente preze pela maior qualidade possível e diminuir o máximo possível os prejuízos dados nesse momento, tá bom? Então, essa é a ideia de ensino não presencial. Nós não estamos fazendo EAD, nós estamos fazendo ensino remoto, não presencial, adequando as atividades da gente de ensino à modalidade não presencial, tá bom? Então, fica esse adendo aí, que não foi algo que surgiu hoje ou um mês atrás, mas desde que a pandemia começou, os grupos de trabalho estão reunidos no IEF, estavam reunidos para organizar esse material, essa resolução e tudo mais. Então a apresentação, tá bom? Nessa cartilha aqui temos a nossa saudação, como a Ana já falou, de que todos sejam bem-vindos a essa nova fase, né? Que seja rápida, que a gente, se Deus quiser, logo, logo esteja voltando aí para as nossas salas de aula e para o retorno físico, né? Vemos aqui, tá bom? Então, nós temos aqui o pessoal que trabalhou tudo isso e sim. Dá um zoom na cartilha. Oi? Sim. Dá um zoom. Melhorou? Tem um símbolozinho aqui do lado que ele deixa na largura da página. Ufa, esse aí. Pronto. Ok, valeu, chefe. Bom, temos aqui o pessoal que a nossa equipe, né? Nosso diretor Albino, Ana Cristina, diretora, elaboração com o pessoal da COPED. Socorro, se quiser interromper qualquer hora, se tiver alguma informação que você queira complementar, certo? Ou corrigir, não se preocupe não, tá bom? Vanessa também está aqui na reunião com a gente. Romerito, de animação, pessoal de Itaporanga, arte tutorial do Moodle, presencial Adriana e Marcos Vinícius, nossos professores aqui do campus. Então, vejam bem, muitos professores já estão com as salas de aula preparadas, já estão, incluíram vocês, muitos de vocês já têm toda como é que se diz? Já foram até ambientados, né? Nela, tudo isso. E aí tem todos esses pontos nessa cartilha que a gente vai, obviamente, os coordenadores vão disponibilizar para vocês, tá bom? Acessando tudo isso, acessando o Moodle presencial, porque temos duas plataformas, que é o Google Sala de Aula e o Moodle. Então, dependendo do professor ou do curso, você vai ter toda essa questão, tá bom? Então, a questão de acessar, e está dizendo aqui uma coisa importante aqui sobre a questão das aulas. As aulas serão gravadas e terão seu conteúdo disponibilizado para toda a turma. Ou seja, quando um professor grava uma aula, certo? Geralmente, se for no Google, se for no Meet e ele estiver com o Google, imediatamente vai para um Drive que ele vai disponibilizar com a turma. Então, preste atenção. O conteúdo das aulas é restritivo ao ambiente de ensino do IEF. E os objetivos são o ensino no Instituto Federal, tá bom? Então, não... A partir do momento que você acessar a sala, como diz aqui, você está concordando com as regras, que aquele material não pode ter saído divulgado, comercializado, uma série de coisas, tá bom? É restritivo ao instituto, restritivo ao ensino, é meio de ensino para aquela disciplina, para aquele curso, tá certo? Então, esse ambiente virtual, ele é muito abertão, né? Extremamente grande, você pode... Não devemos correr o risco de fazermos algo fora da lei, tá bom? Então,
os professores têm trabalhado, a maioria dos professores tem trabalhado para preparar o material, tem pesquisado, guardado todos os direitos reservados a autores, a tudo mais, a sites, para que a gente só use o material permitido, para que a gente disponibilize para vocês o melhor possível. Agora, claro, além disso, tem, no caso das aulas online, que os professores dão, ou que os professores gravem, certo? O que o professor fala, aquilo é de âmbito exclusivo do Instituto Federal. Não deve ser usado nem publicado para outras coisas, tá bom? Aí tem uma questão aqui de preparar para a aula, né? Quando você vai para a escola, você dá um ajeitado, você bota o uniforme. Uniforme não, né? No caso do superior, não tem obrigatoriedade de uniforme, às vezes bota a camisa do curso que você colocou. E vão se organizando, vejam um local bom. Eu sei que muitas vezes a gente não tem, às vezes na própria casa, um local adequado, que você esteja mais isolado, com silêncio, tranquilidade, né? Para que haja essa concentração na sala de aula, tá bom? Tenta dar para o momento de estudo, quando for estudar, não estou dizendo nem quando tiver a aula com o professor online, professor lá, ou quando você for assistir uma aula, mas no momento que você vai se dedicar para estudar. Não, vou tirar esse momento para ver o que é que o professor postou na página, o que é que tem lá na sala de aula virtual, o que é que tem de texto, o que é que tem de vídeo para assistir, para que você faça isso num ambiente adequado. E se tiver questão ao vivo, aí vista-se adequadamente também, né? Nós estamos em casa, mas, como a gente costuma dizer na escola, no Instituto, não, você não está em casa, né? Então, você está num ambiente virtual com tantas outras pessoas, tá bom? Teste a plataforma com antecedência, certo? Então, o acesso ao Google Sala de Aula será feito com seu e-mail institucional. Então, muitos já estão usando isso, pelo menos os coordenadores têm me passado, no caso, basicamente, o Jonatas e o professor Francisco Geraldo, que os alunos, os professores têm montado suas salas, os alunos têm entrado em contato já têm acessado. Fora outras oportunidades que os alunos, eles têm já usado, né, junto com os professores em outros semestres, como auxílio para as atividades presenciais, tá bom? Então, o acesso ao Google Sala de Aula será feito com seu e-mail institucional. E-mail institucional é aquele que é feito seu, vamos dizer, o meu é cicero.pereira@ifpb.acadêmico.edu.br, certo? @acadêmico.ifpb.edu.br. Então, você tem um desse. Como a Ana falou, nessa cartilha também tem sobre a questão do e-mail institucional. Vocês já receberam outras cartilhas como fazer o e-mail, tá bom? E se por algum acaso ainda tem alguém que não tem o e-mail institucional, você entra no Swap, vai lá no sino que tem no canto superior direito, uma das notícias que tem lá é fazer o e-mail institucional, tá bom? E aí você pode já gerar seu e-mail e a senha é pela plataforma do Google, e a senha do Swap, tá bom? Você não é difícil fazer esse e-mail, porque se você não fizer o e-mail institucional, quando um professor vai lá, por exemplo, o pessoal de física, física básica 2, certo? Ele vai lá gerar a turma no Google Sala de Aula. Se você não tiver o e-mail institucional, você não vai entrar na sala, né? Não vai aparecer. Aí você precisa fazer o e-mail acadêmico, para que o professor, quando fizer uma sincronização, você passe a aparecer na sala, tá bom? Já no Moodle presencial, será via as credenciais do Swap. É como se você fosse entrar no Swap. Só que você vai lá pelo site do IFPB, aí onde tem acesso a sistemas, tem um lá que é a Moodle presencial, certo? Moodle presencial, do jeito que está aí. Moodle presencial, você clica lá, bota seu Swap, bota sua senha do Swap, sua matrícula, sua senha do Swap, e aí você vai entrar e vai aparecer todas as salas de aula que tem disponível para você lá, que os professores montaram, ok? Como ela colocou aqui, contudo é necessário que quem estiver usando dispositivo móvel para o acesso, celular, tablet ou smartphone, tendo um aparelho do e-mail, os aplicativos do Google. Mesmo que tenha o Android, que é da Google, que já faz tudo isso, mas você precisa baixar lá o Google Sala de Aula, tá certo?
e alguns outros aplicativos, o Google Planilhas, o Google Docs, tá bom? Porque você baixando lá pelo Drive, você tem. Agora, baixa o Google Meet e o Google Sala de Aula, você precisa ter para poder acessar, tá ok? Tá aí o link nessa cartilha, vocês já vão ter à disposição, os coordenadores vão disponibilizar para vocês nos grupos, tem aí os tutoriais para todo e-mail acadêmico, swap, edu, tudo isso, olha, sala de aula, tudo direitinho para você como deve fazer, tá bom? A questão do login nas plataformas, faça com antecedência para ver se está tudo ok, se não tem problema com sua senha, certo? Verifique se há falha de conexão ou acesso para que sejam reparadas a tempo. Porque, assim, em termos de material, de atividades assíncronas, o que é assíncrono? É aquela que não necessita de momentos ao vivo como esse aqui que a gente está tendo. Mas, mesmo assim, você precisa de internet, de uma internet de conexão para poder acessar lá, baixar os textos, ou baixar os vídeos, assistir depois alguma coisa, tá certo? Então, dê sempre uma olhada, façam tudo com antecedência para se organizarem, ok? Para que não haja problema. E se tiver problema de acesso, olha, eu estou botando minha matrícula certa, minha senha certa, mas não estou conseguindo acessar, para que os professores, os coordenadores dos cursos se estejam tentando resolver, tá bom? Então, mexam sempre nas plataformas, tentem acessar para ir se familiarizando. Eles são bem intuitivas, são fáceis de usar, vocês não vão ter problemas com isso, tá bom? Desativa o microfone ao acionar seu aparelho, no caso de ações, de aulas síncronas de momentos de aula ao vivo, independente da plataforma que o professor for usar. Essa ação impedirá que, no momento de distração, você compartilhe uma fala ou ruídos indesejados, né? Imagina, você está falando aí o cachorro latindo e tal, isso acontece demais. Mas de casa sempre tem essas coisinhas, né? Mas, no máximo do possível, a não ser quando você for falar, professor, eu quero falar, eu tirar uma dúvida e tal, no momento de que seja síncrono, que seja ao vivo, você coloque a... Você, professor, eu quero falar aí, ativa o microfone e coloca a sua fala lá, tá bom? Ou, a não ser, no momento que você vai apresentar alguma coisa de aula, de trabalho. O celular deve ficar no silencioso, porque o celular fica, né, dando aquele tremelique e tal. Tudo isso é uma sensibilidade absurda, né? Mas são detalhes que, com o dia a dia, com a prática, a gente vai colocar, tá bom? Quando autorizado pelo professor, ative seu microfone e fale. Desativa a câmera ao iniciar a aula síncrona. Síncrona quer dizer o quê? Aquela aula ao vivo. O professor marcou, olha, terça-feira, à noite, eu quero ter um encontro com vocês, alunos da disciplina de cálculo 2. Então, vocês vão para lá, aí desativa a câmera ao iniciar. Quer dizer, não expor a privacidade do celular, a não ser que você esteja num ambiente que você acha que não tenha problema de mostrar, claro, né? Sua imagem não deverá aparecer. Se você for falar, você liga a câmera e tal, até para uma questão de conexão, né? Dependendo da conexão, se tiver muita câmera ligada, pode dar uma baixada na qualidade de áudio e de vídeo, até mesmo de quem está apresentando, tá bom? Então, tentem fazer o máximo possível de deixar isso desligado, você vai acompanhando, tá bom? Dúvidas serão tiradas oficialmente, vou trazer aqui, oficialmente. Você pode contactar o professor? Pode. Claro, se você tem um contato com ele, coordenador, mas dúvidas serão tiradas oficialmente através da plataforma digital. Você pode ter, o professor pode colocar uma rubrica lá na sala de aula, o seguinte, dúvidas. Então, de repente, alguém mandou uma dúvida, você pode até mandar por comentários gerais lá da sala. O professor coloca lá e vai tirando. Tá bom? Não tem problema nenhum de fazer isso. Os momentos síncronos serão marcados pelos professores da disciplina para que as sejam realizados através da plataforma utilizada. Lembrando de novo, momento síncrono é aquele que o professor marca um encontro virtual ao vivo com a turma, tá bom? São o que a gente chama de atividades síncronas e atividades assíncronas. Assíncronas é aquele que a gente posta na sala e o aluno tem a semana toda o tempo que ele achar melhor para acessar, para baixar, para ler. O síncrono é aquele que ele faz ao vivo, naquele horário lá, tá bom? Alguma pergunta desse primeiro momento aí, Jonas? Temos aí? Tem sim, professor, tem sim. Alexandro, Alex, se não tem Instagram e nem Face, como fica com relação às informações?
Ele não tem Instagram. E nem o Facebook. E nem o Facebook. É, eu, acho que foi, na fala de Ana, né? Ana disse que ficasse atento ao Instagram, né? Acho que o Instagram para informações, mas aí, me permita, Alexandre, as informações não estarão apenas no Instagram, vão estar também no portal do IFPB e vai ser enviado também via SUAP comunicador. Aí você vai receber um e-mail no seu e-mail institucional a respeito dessas informações também. Tá? O Instagram foi uma tentativa de aproximar mais de uma gama de alunos que acessam essa rede social. Perfeito, professor Janta. Então, ele quer dizer, o site, o portal do estudante, o site, e agora nós temos também um blog. Você for lá no site do IFPB, no campus Campina Grande, tem um blog, tá certo? Que a gente também vai colocar informações lá, tá bom? Não deixe de acessar. Porque, assim, o Instagram e o Facebook, eles fazem, digamos assim, eles reportam as informações oficiais, né? As informações oficiais, elas estão, sim, no portal do estudante, como o professor Jonathan falou, e o SUAP comunicador, que quando você chega um e-mail para você. Você pode ver essa mensagem do SUAP comunicador, tanto quando acessa o SUAP, como chega no seu e-mail, tá bom? Ou alguma outra, Jonathan? O próprio Alexandro, ele deixou, não uma pergunta, mas uma sugestão, né? Todas as disciplinas, eu entendi que são as disciplinas nas salas virtuais, né? Devem estar disponíveis alguns dias antes para professores, para que possam navegar, para que possamos navegar como teste. Okay. Colocar um chat na plataforma antes do valendo. Esse é o que a gente chama exatamente de ambientação. O professor coloca um pouco antes, né? Por exemplo, na minha turma, que eu vou disponibilizar algumas turmas minhas, sexta-feira já vou disponibilizar para os alunos terem algum acesso, algum contato para ir já tendo esse teste. Mas fica a sugestão aí, com certeza a gente encaminha os professores como uma demanda de vocês para que eles possam fazer isso, os que já estiverem prontos. Muito obrigado, Alexandre. Jonathan? Tem uma pergunta da aluna Cícera Aline, aluna de física. Para aqueles alunos que estavam cursando as disciplinas, mas no sistema não estava matriculado. Creio que um aluno ouvinte, né? Vai estar disponível a sala na plataforma? É o seguinte, Cícera, nesse caso, você vai ter que se valer de um item que nós vamos colocar no calendário. Segunda-feira que vem, certo? Quando começa as atividades não presenciais, será reaberto um prazo para matrículas, para trancamento de disciplinas, tá bom? Então, você procura o seu coordenador e diz que quer fazer a matrícula nessa disciplina, tá bom? Que você não estava no sistema antes, tá bom? Então, e ele faz a matrícula, tá bom? Esse é o processo. A partir de segunda, não vou fazer hoje, não. Nem até lá. A partir de segunda que o prazo vai ser reaberto, porque o SUAP tem que ser reprocessado, né? O calendário todo. Nicolas Borges, a câmera não deverá ser ligada. Não ficou claro. Jonathan, é isso o nome dele? Nicolas Borges. Jonathan é outro. Nicolas, é o seguinte, Nicolas, o que está colocando aqui é uma sugestão, a sua câmera, entendeu? A sua câmera, a câmera do professor, você vai assistir a aula do professor normalmente, tá certo? Não tem problema nenhum. É a sua câmera. Quando você for chamado a falar, você liga a sua câmera, seja webcam, seja a câmera integrada ao computador que você está usando, e aí você faz sua fala e tal. É uma sugestão, porque assim, o ambiente é seu. Se você não tiver, você achar que também não há problema com liberar a câmera para mostrar a sua imagem, também não tem problema nenhum, tá bom? Não vai atrapalhar. Ligar a câmera quer dizer a sua câmera. O que o professor está mostrando, seja transparência, ou ele escrevendo algum quadro lá, ele vai, você vai ver, tá bom?
nossa aluna de matemática, Paloma Araújo. A senha acadêmico é a mesma senha do SWAP? Ah, okay. A senha do e-mail acadêmico? É sim. Tem que ser, viu, Paloma? Se tiver alguma coisa errada aí, se não tiver conseguindo acesso, é... Só existe uma possibilidade de você estar colocando a senha e não conseguir o acesso. Só uma. Que é que quando você faz um e-mail, você demora aí umas 2 horas para ele estar disponível. Tá bom? Então dá um tempinho que vai aparecer. É isso aí. Mas é a senha do SWAP, sim. E acessa pela plataforma do Google. Mais alguma? Por hora essas. Tá? Ok. Então vamos seguir aqui. Vocês estão vendo aí a questão de considerações sobre o que é a sala de aula virtual. Por que ela é uma extensão da sala de aula presencial? Porque para nós, esses instrumentos, eles não são o acesso principal, né? Por quê? Porque nosso curso é presencial. Então é como se ele fosse uma extensão da sala de aula. Quando nós voltarmos ao ensino presencial, vocês vão ver que muitos professores vão continuar utilizando como apoio, né? Colocando atividades lá, vídeos, tudo mais, porque é um espaço muito bom de você gerenciar e ajudar o seu trabalho presencial, tá certo? Então, de novo, como ela é um acesso, como ela é uma extensão da sala de aula, é como se você estivesse entrando na instituição do IEF. Então, todas as regras no âmbito do IEF estão valendo. Então, por exemplo, você está lá no chat do Google Meet, ou no chat do Moodle presencial, e está com falas desrespeitosas com o professor, ou com os outros alunos, entendeu? Isso aí é passível de disciplina também. Pode ser levado para a COPEDA avaliar tudo isso, tá bom? Então, é importante colocar isso aí para todo mundo, que é uma sala de aula, mas está no âmbito do IFPB, quando você acessa, como disse lá, você está concordando com todas as regras do Instituto Federal, com os códigos disciplinares que nós temos, com o regimento disciplinar e tudo mais, tá certo? Então, mantenhamos sempre um ambiente respeitoso, assim como a gente tem em sala de aula, tanto de vocês, para os professores, como nós, para vocês, tá certo? Então, a gente também deve tratá-los com o máximo de decoro, com o máximo de respeito, porque estamos no ambiente do Instituto, do nosso Instituto. Bom? Esses materiais e direitos de cópia, tá bom? E essa questão, não compartilhar a gravação das aulas, elas são para vocês, tá bom? É igual, por exemplo, quando a gente... É que essa questão da disseminação muito rápida da informação, ela tem feito a gente, às vezes, não pensar direito, né? Mas a gente, quantas vezes a gente já tirou, vocês, né? Tiraram fotos do que a gente escreveu no quadro e tal, e sai compartilhando. Compartilha onde? Compartilha no grupo da sala, compartilha para os colegas que faltou, olha, o professor passou isso, o professor passou aquilo. Essa é a cronograma de atividades ou de trabalhos que vão ser apresentados, quem vai apresentar. Fica todo mundo colocando essas ideias. Mas cuidado, que às vezes a gente está com isso compartilhando coisas que, às vezes, a gente não tem direito de imagem sobre aquilo. Mas sempre, que o material for gravado, então fica para você, assiste, tudo mais, tá bom? Mesmo porque o professor é que vai dar o acesso para você assistir aquilo ali, dar uma permissão para você assistir aquilo ali no Drive. Como eu disse, não deve copiar, distribuir, modificar, reproduzir, retransmitir, comercializar, tudo isso aí que é passível de punição, né? Então, a gente não façam isso, que isso aí dá muito trabalho fazer, e a gente é isso. E uma das coisas interessantes, que é o do Google Sala de Aula, tem algumas atividades do Google que, olha só, coisa interessante, isso aí é uma coisa para vocês. Já tem um botãozinho no Google que a gente consegue verificar plágio. Eu digo, escreva um resumo sobre tal coisa. Não vamos pegar resumo feito e botar lá na atividade, não. Se a gente ligar a ferramentazinha de captura de plágio, aí pode complicar a avaliação de vocês, né? Mas não faço, sei que vocês são todos muito determinados em fazer as coisas aí, tá bom? Comunicação à distância, que é uma coisa que a gente hoje está fazendo muito, mas antes já... Por exemplo, WhatsApp, Telegram, Viber, Skype, são, às vezes, até pela facilidade, né, o professor pega e faz um contato, viu, WhatsApp com o grupo da sala e tal, às vezes até mais rápido você ir lá para o SWAP, abrir, botar um documento, aquela coisa toda. Mas, se algum aplicativo for utilizado, o professor tem que agendar o horário também nisso. Olha, gente,
Eu vou estar, tá, vou conversar com vocês pelo WhatsApp tal hora lá. Vou estar disponível ali respondendo na hora, tá bom? Ou Telegram, ou Skype, seja o que for. Então, agenda o horário, até mesmo para a questão, no caso de pais, é mais se tiver, como é que se diz? No caso de menores de idade. No caso superior, a gente tem pouquíssimos alunos que são menores de idade. Mas aí isso vale lá para o integrado, certo? Os pais que também quiserem, o professor pode disponibilizar um aluno, um horário para falar com ele. A coordenação pedagógica está aí o endereço de e-mail. Nossa querida Socorro está aí à disposição para o que vocês precisarem, tá certo? O caminho sempre, gente, é uma trilha muito simples. É que às vezes a gente não costuma dar devida atenção. Tem alguma dúvida? Qual é o pontapé inicial? O professor. Não sanou? Coordenação. Não sanou, aí você vai para a COPED, o Departamento de Ensino Superior, que eu também estou à disposição, tá bom? E aí a gente vai tentando, todo mundo junto, dirimir a dificuldade, tá certo? Então, professor, estou com dúvida e tal, tal, tal. Olha, não sei como é que está, vamos ver com a coordenação. Para a gente, por conta até da facilidade, não ficar pulando etapas e sobrecarregando um setor ou outro, certo? Coisas que poder resolver direto com o professor. Aí a gente lá vai para a coordenação. Não, veja com o professor primeiro. Porque às vezes, quando chegar lá no coordenador, ele diz, ah, não, vamos ver com o professor, já poderia ter resolvido lá, entendeu? Vamos lá para a COPED, poderia ter resolvido com a coordenação. Ou para o departamento, mesma coisa. Certo? Bom, aí aqui o Google Sala de Aula. Mais uma vez, como a gente disse, muitos professores já têm o acesso, já têm feito, já têm aberto a sala. Já tem até tido reuniões, né, síncronas, ou seja, ao vivo com vocês, mas na cartilha tem lá como você deve acessar a sala de aula, olha, o tutorial, tudo bonitinho, entra lá pelo Google, certo? Por isso que precisa fazer o e-mail acadêmico que você faz pelo login, tá bom? E aí você vai pelo e-mail, quando você acessa... Aí você vai lá nessa barrinha aqui, né? Que é do Google Sala de Aula. Um pouquinho antes aqui, você pode... como é que vai pegar o Google Sala de Aula? Você, quando abrir, não tem essa barrinha aqui, onde aparecem os aplicativos da Google. Aí está lá o Google Sala de Aula. Quando entrar, você vai ter uma interface como essa aqui. Aí você criar ou participar da sua primeira turma. Então, você clica aqui e aí vão aparecer as turmas para vocês. Se o professor já tiver gerado e você colocar lá, vai aparecer entre uns quadradinhos aqui com as salas de aula que você vai participar. Aí, vamos lá. Física 2. Então, está aqui. Introdução. Álgebra linear 1, lá de matemática e física também, né? Coloca aí, vai aparecer as turmas que os professores já abriram, tá bom? Sem muito problema. Participar da turma, você pode ter... Participar da turma de duas maneiras. Quando o professor gera uma turma, a turma gera um código. Caso você não esteja, o professor vai mandar um código para você. Só pedir, mas eu acho que a maioria nem vai precisar disso aqui, porque quando o professor abre, se tiver o e-mail acadêmico, você já entra direto na sala, tá bom? Aí pronto, tá aqui um exemplo. Sala de circuitos elétricos. Aí aparece aqui. Mural, atividades e pessoas. O mural é o quê? Vamos dizer, tem um banner aqui, sempre da disciplina, e todas as informações que forem acontecendo aparecem no mural, tá bom? Atividades, aí aqui é que você tem que clicar sempre para ver a ordem direitinho. No mural já aparece assim. Professor Jonatas colocou uma nova atividade lá, postou um novo material. Mas aí, quando você vem em atividades, ela está mais organizada e você já vê qual é lá, já lê, ou assiste, ou abre o link, o que for, tá bom? Quando clica aqui em turmas, vai aparecer todas as turmas que você tem, ó, certo? Curso FIC de Lógica, Eletrônica 4º ano, toda uma série de atividades, tá bom? Isso aqui, eu creio que a maioria já... Sabe? Quem tiver dúvida sobre essa questão do Google Sala de Aula, quando a gente parar de mostrar aqui, você
a gente lê aí as dúvidas, tá bom? Vamos colocando aqui, professor Jonathan está acompanhando. Olha só, isso aqui é as turmas que podem aparecer para você. Vamos dizer, eu estou em 5 disciplinas nesse semestre. Então, se o seu curso, por exemplo, matemática ofereceu todas as disciplinas, já física não ofereceu as experimentais, né? Que depende do laboratório, é um pouco mais complicado. Mas aí todas as disciplinas, por exemplo, do primeiro período, 6 disciplinas, aparecem as 6 lá, 6 salinhas como essa aqui que você vai acessar para ver todas as atividades, tá bom? E aqui, novas salas. Vamos seguindo. É muita coisa. Bom, atividades. É isso aqui. Que veja esse J aqui, foi o professor Jonathan, viu? Botou umas atividades bem difíceis para vocês aí. Mas olha só. As atividades não são necessariamente atividades de avaliação. Elas também. Mas quando a gente posta um texto, posta um link para vocês abrirem, lerem, posta como é que você diz? Um vídeo do YouTube para vocês assistirem, um texto, um artigo, um slide do PowerPoint e tal, tudo lá vai aparecer nessa parte de atividades, tá bom? Material, aí a gente vai colocando lá, tá bom? Aí se tiver atividades, aí também vai aparecer, por exemplo, atividades, essa parte aqui é de atividade de circuitos elétricos segundo bimestre, por exemplo. Leiam atentamente o enunciado das questões, quaisquer dúvidas a respeito poderão ser retiradas no dia 9, vamos dizer aqui. Então, aqui tem uma atividade, pode ser uma prova, pode ser uma lista de exercícios, pode ser alguma coisa, e você vai ter que abrir, responder e gerar um arquivo para colocar nessa parte aqui, tá certo? Para enviar para o professor, certo? Claro que cada professor vai, como é que se diz, orientar vocês, ou deve orientar vocês, a cada ponto desse aqui, tá bom? Então, mas nessa cartilha tá tudo muito, muito explicado, ok? Ó, o que eu acabei de dizer, certo? Você vai lá, adiciona, você pode colocar um documento do Google Drive, um link onde você tenha feito a atividade num site, sei lá, alguma coisa, ou um arquivo, né? Você fez um arquivo, colocou lá e disse, não, vou colocar o arquivo aqui e vai ser o que o professor vai corrigir. Ou pode gerar também através dessas ferramentas do Google, um Google Docs, um Google Apresentações, uma planilha, um desenho. Veja a riqueza dessa plataforma aqui com várias coisas que você pode fazer, tá bom? Aí vamos seguir aqui. Bom, agenda. Quando um professor coloca uma atividade, ele coloca uma data, ele pode colocar uma data para entrega. Então, eu vou gerar uma atividade hoje. Vamos dizer, o professor gera uma atividade segunda-feira, quando começa. Então, ela está disponível do dia 31 até a outra segunda-feira. Então, até a outra segunda-feira, você tem um prazo lá para colocar. Então, no Google, na agenda da sala, vocês lembram lá no começo que aparecia na... Como é que se diz? No... Em cima, mural, atividades, aí embaixo aparecia a agenda. Então, toda sala tem uma agenda. Então, quando tiver alguma coisa, você olha a agenda do Google, você vai aparecer lá prazo para atividade e tal, prazo para responder a fórum, prazo para fazer a prova, coisas desse tipo, tá bom? Ou encontro síncrono com o professor. O professor marcou um encontro síncrono, uma aula síncrona, um encontro com vocês para de quarta-feira, hoje é quarta, dia 26, quarta-feira é 2, pronto, no dia 9, então vai aparecer lá na agenda, 9 encontro com o professor da tal hora, certo? Então vai ter todas essas atividades aqui. Você tem toda a ideia de suas atividades pendentes e tal. Isso aqui é para se você for mandar atividades via telefone. Via telefone, lembrando, é pelo aplicativo do Google Sala de Aula, tá bom? As instalações, né, as interfaces lá, vai ter tudo que tem na sala de aula pelo computador, pelo browser, só que, claro, com uma interface um pouquinho diferente, mas todas as atividades estão lá, certo? Nova atividade, tudo, toda. Então, o processo é o mesmo, você vai adicionar o seu trabalho, vai enviar para o professor, tá bom? E aqui tem todo o processo,
como deslizar, ou seja, um tutorial completo para você até já ir testando, tá bom? Seria interessante até ser. Professor, bota uma atividade de teste lá para a gente ver como é que faz. Eu sei que alguns professores já fizeram isso. Coloca uma atividade lá de teste para a gente ver como é que funciona, tá bom? Aí está aqui todo o trâmite lá no Google. Gente, deixa eu dizer uma coisa interessante para vocês. Principalmente a questão de prova, trabalho, atividade que você tem que devolver ao professor. Formulários, testes, assim. Quase todas as atividades, veja bem, o professor pode... organizar, configurar, para que você receba um e-mail de confirmação. Quem manda esse e-mail não é o professor, certo? Quem manda esse e-mail para você é a Google. Então, assim, vamos ter cuidado para quando perder prazo ou alguma coisa, olha, eu enviei, professor, e o professor não recebeu. Simples assim, o professor vai dizer, olha, você recebeu um e-mail do Google confirmando, por favor, encaminhe esse e-mail para mim, porque a gente resolve tudo, certo? Então, vai estar tudo bem configuradozinho para a gente não ser prejudicado e nem prejudicar ninguém, tá certo? Então, vamos ter cuidado com essas questões, tá bom? Porque fica tudo registrado aí nos bastidores googlianos, tá bom? Então, pronto. Como aqui tem o Moodle, eu vou dar uma parada aqui e a gente vê as perguntas aí sobre o Google Sala de Aula, tá bom? Jonatas, ou alguma outra pergunta que tenha? Segunda rodada aqui tá muito... Vamos lá. Começando aqui com o Lucas, aluno da matemática. Para quem tem carteiras abertas, né, ou seja, para quem está matriculado em outros cursos, como engenharia de computação, ou construção de edifício... ou na própria CUT, né? Ele assistirá a aula na turma de matemática ou com a turma de engenharia? Com a turma que você está matriculado, certo? Com a turma que você está matriculado, para não dar, porque assim, o professor, de maneira geral, ele não sabe que você é desse curso, é claro que sabe a maioria dos cursos, do curso dele, mas... nesse caso, você assiste a aula que você está matriculado, tá bom? Lucas, quando você está matriculado, mesmo que não seja numa disciplina do seu curso especificamente, isso acontece, por exemplo, nos cálculos, né? A engenharia de computação tem cálculo 1 e cálculo 2, você pode cursar lá tranquilamente. Quando você está matriculado em uma disciplina de outro curso, você, seu nome e todos os seus registros estão lá naquele diário. Então, quando o professor criar a sala e sincronizar a sala, você e todos os outros alunos que estejam matriculados em outro curso vai entrar naturalmente na sala virtual dele. Então, você vai continuar cursando na sala do curso ao qual você está matriculado. Felipe Gabriel, os conteúdos serão dados, né, ministrados desde o início ou será continuando de onde parou antes da pandemia? Escutou aí, Cícero? Escutei, sim, escutei, que eu estava com o microfone desligado aqui, perdão. O calendário será retomado, tá bom? O calendário será retomado. Então, os professores vão partir do ponto em que foi interrompido. Agora, é claro, e todos os professores têm essa sensibilidade, sei que todos os meus colegas estão se preparando para isso, para dar uma retomada básica no que foi. Não vai começar do zero, certo? Não vai mostrar tudo detalhadamente, mas vou fazer uma revisão básica, uma tomada básica do que foi visto. Ricardo Ferreira, está atendimento no IFPB, em quais horários? Eu não entendi, Jonathan, diz de novo. Está tendo atendimento
no IFPB, em quais horários? Bom, depende do que ele precisa, né? Para abrir processos, o protocolo está funcionando de 8 às 18, tá bom? Alguns outros setores, como financeiro, controle acadêmico, você precisa dar uma ligada para lá, para que ele possa lhe informar o setor que está sendo, como é que se diz? Que está colocado lá, tá bom? Para que ele veja e lhe informe os horários onde eles estão funcionando. Quanto à biblioteca, não, porque a maioria do pessoal fala muito isso em relação à biblioteca. Não, não está. Tá certo? Que é exatamente a pergunta do Felipe de Souza. Uhum. Os livros, como fica para pegar e devolver na biblioteca? É, nesse primeiro momento, né, a biblioteca ainda não está funcionando. Né? Quando eu digo assim, não está tendo atendimento, porque vai se estar se formatando uma atividade de trabalho não presencial, né, no caso, para a questão dos servidores em geral. Aí os funcionários e o pessoal da biblioteca vai disponibilizar alguns horários onde você pode ir lá pegar livro, tá? Mas por enquanto não, tá bom? Por enquanto não. Elias PB. Para aqueles professores que deixaram trabalho e exercícios, será adotados os mesmos ou será colocados outros? É, eu estou entendendo que deixaram antes da interrupção, né? Antes da interrupção, eu estou entendendo isso também. Isso, pronto. Aí o professor vai encaminhar, Elias, vai encaminhar de acordo com o que ele determinar para avaliação da disciplina dele, tá bom? Ele pode reabrir o prazo, certo? Sei lá, ou pode reformatar a avaliação que ele faria. Isso aí vai do professor para professor. Gabriele Oliveira, aluna de física, ela solicitou o trancamento de uma disciplina. Ainda não foi avaliado. E já está tendo acesso à sala dessa disciplina. Como é que será resolvido? Gabriela, é isso? Gabriela? Gabriele. Jonatas, tu que está aí, depois está tá com acesso melhor aí. Depois tu coloca o e-mail do departamento no chat do YouTube para ela, tá certo? Gabriela, você manda para mim o e-mail, manda um e-mail para o Departamento de Ensino Superior, esse que o Jonathan vai colocar aí no chat, tá bom? E o número do processo que você pediu o trancamento. Se você pediu o trancamento, ela vai ser trancada, tá bom? Não se preocupe com isso. Nem você não vai ser prejudicada, não. Por outro lado, Gabriela, só se me permite, Cícero. Uhum. Embora você já tenha aberto esse processo de trancamento, se por um acaso você se arrepender e quiser cursar a disciplina, você vai ter uma opção de matrícula novamente, né, em disciplinas, e vão ter os 45 dias regulamentares, né, para possível trancamento novamente. Então, sua situação será resolvida de uma forma ou de outra. É isso. Exatamente. Agora, olha, Gabriela, presta atenção, que eu fui coordenador de matemática, Jonathan é coordenador de matemática. Agora, a fama que tem lá é que quando os alunos vão lá pedir para trancar, eles voltam com duas disciplinas a mais, né? Nem trancar. Mas vamos lá. Por aí. Segue aí, Jonathan. Carlos Henrique, eu acho que é um aluno da física. Uhum. Será disponibilizado o horário completo? Carlos, é o seguinte, o horário, veja bem, a gente está em atividades não presenciais, as atividades são desenvolvidas semanalmente, certo? Então, vamos lá. O professor, vamos pegar uma disciplina sua, eletromagnetismo, sei lá. Ele pode ter programado para essa semana, do dia 31 ao dia 4, tá bom? Disponibilizar
textos, slides e vídeo lá na sala de aula. E uma atividade, um fórum, alguma coisa. E não marcar nenhum encontro com vocês, certo? Nenhum encontro síncrono, ao vivo com vocês. Então, as atividades serão essas. Você tem que acompanhar, ler o material, acompanhar, fazer as atividades que ele propôs, perdão. Nesse caso da aula, vamos dizer que ele queira ter uma aula com vocês, um momento síncrono, assim como a gente está tendo aqui. Então, se a aula da disciplina é na quarta-feira, à noite, no primeiro horário, ele tem que marcar na quarta-feira, à noite, no primeiro horário, tá bom? Não é outro horário que vai ser gerado, coisa e tal. E, como eu disse, ele não precisa ter uma atividade síncrona toda semana. Então, quando ele tiver, vai ser no horário da disciplina, tá bom? Para que não haja problemas. Aí vai muito nesse sentido, duas outras perguntas aqui. Um professor marcar algum compromisso com a turma sem ser no horário normal das aulas? Isso é o Lucas perguntando, e Franklin pergunta mais ou menos a mesma coisa. Se assistir a aula síncrona no outro dia, a presença será contabilizada? E ele está argumentando aqui que por motivo de trabalho, por exemplo. Ele poderá estar na aula síncrona. Certo. Olha só, Franklin. E quem foi o outro? Franklin e Lucas Emanuel. Né? Olha bem, a orientação é que a atividade síncrona seja na hora da aula. Para que haja fora, certo? O ideal é que toda a turma tenha consenso. Haja consenso com a turma, que nesse outro horário o pessoal está disponível para assistir, certo? E, óbvio, tem que ser feito de uma maneira que quem não puder assistir não venha a ser prejudicado, tá bom? Tem todo esse arcabouço aí para ser levado em conta, tá bom? Então, acertou com toda a turma? Ah, mas um não pode. Mas olha só, não vou ser prejudicado, a gente vai deixar gravado, tá certo? Eu vou estar disponível no outro horário para lhe atender, para tirar as dúvidas e tudo mais, tá certo? Essa que deve ser a demanda. Por isso que a gente até colocou na questão de ser no horário, porque assim não vai dar choque com outra, né? Pelo menos entenda. Aproveitando o ensejo, professor Cícero, poderia falar um pouquinho sobre a presença, né? A chamada, por exemplo, presença. Sim, rapaz, eu tava na cabeça de falar isso e terminei esquecendo, mas aproveito e você, com certeza, vai explicar muito bem. Pode falar, Jonathan. Ah, é para eu falar, eu só lembrei do tema. Olha só, mas de qualquer forma, aí, complete, por favor, se faltou alguma coisa. A presença e a ausência, né, a famosa chamada nesse modelo síncrono, né, no remoto, na realidade, ela será contabilizada muito de acordo com as atividades que você vai devolver. Exatamente. Nas aulas síncronas, né, chamadas aulas ao vivo, como a gente está agora aqui numa sala em separado, vocês, alunos, estão assistindo pelo YouTube, mas isso aqui está sendo gerado numa sala, né, em separado aqui. Eu estou vendo a diretora de ensino, estou vendo o Cícero aqui, que está com a câmera aberta. O único participante dessa sala que está com a câmera aberta é o professor Cícero. Eu, numa sala de aula, aí isso que eu vou falar aqui é muito pessoal, tá? E isso quem vai conduzir é o professor da... Eu não vou ter, assim, a prerrogativa, vamos dizer, de obrigar alguém a liberar sua câmera, né? Ou abrir a câmera para que eu garanta que esse aluno está ali do outro lado. Eu creio que se o aluno não participar do momento síncrono, a maior perda vai ser do próprio aluno. Por quê? Aquele momento síncrono, muitas vezes, vai servir
para aquela atividade que o professor postar no ambiente virtual, né, que vai ser resolvida ou vai ser devolvida no tempo que ele marcar. Então, essa chamada, vamos dizer assim, vai ser meio que refutada quando você não devolver as atividades no tempo correto ou na data correta. Não devolvendo as atividades, não vai ter muita saída, né, para você ter êxito, né, naquela disciplina. Então, ausência ou presença vai ser muito do andamento que o aluno vai dar para aquela disciplina. Muito do que o aluno vai devolver ao professor naquela disciplina. Perfeito, professor. Perfeito. Exatamente isso. Que a presença na questão remota, ela vai, se você está acessando o material, está lendo, está fazendo as atividades, tudo isso. Né? Não é simplesmente ali, estou na aula síncrona, pronto, presente, garantiu, acabou. Né? É um negócio mais estendido. Certo? Pronto, Jonathan? Tem mais? Tem outra de Cícera, que eu acho que já foi contemplada, né, Cícera? Você coloca aqui no chat, por favor. Cícera pergunta, então quer dizer que as aulas do MIT vão seguir nos dias que eram antes da pandemia? Sim, em sua maioria, a menos que se houver alguma flexibilização, se houver alguma mudança de horário, toda a turma terá que concordar. Né? Perfeito. Aquela mudança. Isso mesmo. Bom, então vamos seguir aqui a outra metade da cartilha. Ou tem mais alguma nesse ponto aí, Jonathan? Dá para seguir? Tem uma última aqui de Luan, que é sobre estágio. Certo. Eu terminei os estágios, mas alguns faltam os professores darem baixa. E outro falta o setor de estágio colocar no sistema a avaliação que foi feita offline pelo professor e protocolado. Provavelmente esse último professor aqui, eu acho que é o professor da Escola Campo, né? Isso, deve ser o orientador. Luan, é o seguinte, vou falar com... A gente vai ver com o coordenador de estágio, certo? Inclusive, é bom até mesmo você falar nisso, uma fala até para os concluintes, né, os prováveis concluintes, seja de física ou de matemática, dá uma olhada aí como é que estão os estágios, se está tudo finalizado. Faz isso aí que a Alan fez, veja o que é que está faltando para a coordenação de acionar a coordenação de estágio, tá bom? Mas não se preocupe não, vai ser tudo devidamente encaminhado, tá bom? Pronto. Agora aqui o Moodle presencial, a gente falou do Google Classroom, né, do Google Sala de Aula, que é uma das ferramentas, uma das plataformas que os professores vão usar. E a outra é o Moodle presencial, ok? Então, como é que você faz login? Você pode botar esse site aqui, esse endereço, olha, presencial.ispb.edu.br, certo? Você pode ir pelo site do IEF, é mais chatinho, né? Você bota lá aquela parte que tem acesso a sistemas, onde tem swap e tal, aí tem o Moodle presencial, ele é o laranja, né? Quer dizer, laranjinha, mas tem uns alunos meus que sabem que eu não gosto muito de diminutivo, eles estão aí, eles vão ficar resenhando. O laranjinha, laranja, você clica lá, as credenciais é a mesma do swap, sua matrícula e sua senha, certo? Não tem e-mail aqui, não tem nada. Aí você vai, aí vai aparecer a plataforma aqui. Olha só, isso tudo aqui é a sala, tá bom? Aqui os cursos, quando fala cursos, são as salas que estão abertas, por exemplo, pode aparecer aqui, se o professor for usar, certo? Álgebra linear, teoria dos números, prática de ensino 4, e por aí vai, tá bom? Então você vai clicando em cada um e vai ter as atividades, tá bom? Isso aqui é os avisos, navegação interessante que vai dizendo aí o que é que você fez, o que deixou de fazer. Tá bom? Tudo isso. Aí, mesma coisa. Como é que o professor gera? O professor gera lá no swap,
a disciplina aqui também no Moodle presencial. Do jeito que ele gerava na disciplina do Google Sala de Aula, ele gera também, tá bom? Então, por exemplo, aqui está a disciplina de inglês instrumental. Aqui, possivelmente, vai ter uma foto do professor, tá certo? Ou da professora. E, geralmente, no Moodle tem essa... Onde tem esse sinal aqui é que existe a interpretação para Libras, tá bom? Então, quem necessitar, quando você clica aqui, tem nessa sala tem... Quando aparecer um vídeo, alguma coisa, tem a interpretação para Libras ou do material também, tá bom? Então, tem tudo aqui. Fórum de notícias, biblioteca, tudo que o professor colocar vai estar aqui, tá bom? Fórum de apresentação, definição dos grupos, trabalho que vai fazer, grupos, tal, tal. Envio do trabalho escrito, isso aqui pode ser uma atividade. Mesmo jeito lá do Google, existem espaços aqui que você vai abrir a atividade, fazer, colocar um arquivo, alguma coisa, ou responder um fórum. Tudo isso aqui por esse ambiente. Tá bom? Gente, deixa essa cartilha, salva aí, num lugar fácil do seu celular, do seu computador, salva no seu drive, porque vai facilitar bastante para você tirar um monte de dúvidas antes de ir perguntar ao próprio professor ou ao coordenador. Cícero. Oi, Ana. Pode falar. Deixa eu só te interromper um pouquinho. Assim, até a hora de vocês encerrarem essa live, eu já vou deixar na página do curso de matemática, tá certo? A cartilha. Aí eles, os alunos podem... E de física, que aí eles podem acessar por lá. Ok. Olha aí. Informação chegando aí de última hora. Breaking news. então, antes de terminar a reunião, lá no portal do estudante. Não é isso, Ana? Isso, na página do curso, no portal do estudante. Pronto, ela vai estar lá a cartilha para matemática e para física. E como eu disse, olha a cartilha, vê se está dúvida, dá para resolver a dúvida por lá, certo? Se não resolver, você vai para o professor, pro coordenador, tá bom? Bom, é aqui como é que você visualiza a turma. Então, quais são as turmas que estão abertas para você? Isso aqui possivelmente é a turma de um professor, tá vendo? Inglês instrumental em vários cursos, aí... Mas também as suas matrículas vão estar aí, dos professores que geraram a turma, tá bom? Cada atividade disponível pelo... Oi? Essa turma aí é da Masterclass em Moodle, professora Adriana Costeiro. Ah, é verdade, a professora Adriana é... No Moodle ela é... Pronto, quem é de matemática já está para... Do segundo período para frente, e fez inglês com a professora Adriana, com certeza está familiarizado com o Moodle, porque raramente ela deixa de usar, né? Quase sempre ela usa como apoio para a disciplina de inglês lá, certo? Os alunos que já fizeram comigo, alguns já não estão mais nem no curso, né? O pessoal que tem menos contato, olha aí, realmente, esse é o material da professora Adriana e aquele outro lado do professor Marcos. Pronto, cada atividade, assim como lá no Google também, a atividade terá a sua forma de envio explicada na própria atividade, ou seja, como é que você vai enviar? Você vai fazer um arquivo, bota em PDF, ou responde aqui no fórum, tal, e a data, até que prazo você tem que fazer. Olha, gente, a experiência da gente com o aluno à distância mostra que não é muito diferente de quando vocês estão presenciais, não. O que é que acontece quando a gente marca uma atividade? Professor, é na sexta. Deixa para até segunda-feira? Deixa até quarta e tal? Só que aí, no ambiente virtual, isso é agendado eletronicamente. Quando chegar lá, não vai... como é que se diz? Você não vai fugir de enviar com atraso, não. E aí, depende de como o professor vai avaliar. Dizer, olha... Mandou com atraso, para mim, não mandou. Mandou com atraso, eu vou corrigir valendo com peso menor. Se valia 70 pontos, vai valer 45, sei lá, depende aí de como cada um vai trabalhar. Mas não adianta. Se o prazo é até meia-noite de hoje, quem manda depois vai ser assim, atividade enviada com atraso de um dia, de 2 horas, de 1 hora, entendeu? Nesse prazo aí que o professor colocou, tá
bom? Isso aí serve para como o professor vai analisar. A máquina, ela é fria, né? Ela não vai ficar o coração mole do professor. Deixa para amanhã, pode deixar. Mas tenta se organizar, certo? Para ir fazendo as atividades tudo direitinho no prazo, tá bom? Prazos, notas, formas de pontuar, tudo isso. A agenda do Moodle. Tem uma agenda lá do Google, a agenda do Moodle também é um bloco auxiliar, que caso o professor deseje utilizar, ficará nos blocos da esquerda, ou nome de calendário. Então, você vai lá, e o professor coloca, e pode ser que ele não ache necessário, porque você está sempre recebendo notificação. Olha, o prazo para atividade tal encerra hoje, tal. Você está sempre recebendo notificações dessa natureza, tanto no Moodle como no Google, tá bom? Em formas gerais, o professor tem aqui, ó, Inglês Instrumental, Curso Superior em Telemática. A professora Adriana organizou um livro lá dentro do Google, do Moodle, tá certo? Isso a gente pode organizar lá mesmo. No Google, não, a gente teria que fazer fora e trazer, levar lá para o material, certo? Mas funciona do mesmo jeito. Aí você clica, tá lá os livros divididos em capítulos, como é que funciona e tal, e você vai de professor para professor. Material complementar que ela usa e o site do IFPB Curso Telemática. Por exemplo, qual é o site do portal do estudante lá de Telemática? Ela já botou aqui. Então, o professor pode colocar o link lá. Qual é o site para o portal do estudante de Matemática? Então, o professor pode botar lá. Jonathan já disponibilizou isso assim, em 200 grupos, certo? Então, coloque tudo isso. Geraldo pode chegar lá e pedir para cada professor botar também, para todo um material de aula, uma página da web, o professor pode criar. Aqui tem material escrito, né? Material de arquivo que o professor coloca lá. Isso aqui possivelmente é a letra dessa música, né? Uma canção que deve ser essa aqui, e aqui o arquivo deve ser a letra. Fica imaginando a atividade do professor. Mas é isso aí. Então, olha, o Moodle é uma ferramenta poderosíssima, certo? Então vai ter as atividades, questionário, pode ser de múltipla escolha, você responder e tal, tudo isso. Pode ter tarefas online, assim como tem lá no Google também. Tudo isso, está tudo sempre orientado na tarefa, tudo sempre orientado para o professor. Olha, a tarefa é essa, você tem que ler tal texto, tem que fazer um resumo desse texto, aí você vai lá, faz o resumo, anexa o arquivo e envia para o professor, tá bom? Isso aqui é uma ferramenta de aula síncrona, ao vivo. Não existe só o Google Meet na história, né? É uma ferramenta chamada Big Blue Button, é o BBB do Moodle. Big Blue Button. E aqui o aluno, todos os alunos da sala têm acesso e fica uma aula síncrona, uma aula ao vivo com você em contato com o professor, interagindo, certo? E ele mostrando o material que for necessário também, tá bom? Como tá lá no Meet, assim como a gente tá aqui hoje. Toda essa... Moodle presencial via dispositivos, também tem, Chrome, Mozilla, tal, Edge, do seu dispositivo. Eu não lembro se tem um aplicativo, confesso que eu não sei. Ana, tu sabe se tem um aplicativo do Moodle? Ele tem, mas ele... Vai gravar um vídeo, eu vou colocar até um link aqui para vocês, mas para acessar via o celular, eu acho que ainda não estão as funcionalidades todas completas, não, como a gente consegue com o Google Sala de Aula, mas o IFB já está desenvolvendo para fechar essa funcionalidade, mas por enquanto o aplicativo que a gente pode usar para celular é o do Sala de Aula, do Moodle. Ele daqui a pouco sai a versão final. Vou postar aqui o link para vocês, da explicação. De todo jeito, quando você usa o seu celular pelo navegador, né, do seu celular normal, como se estivesse acessando um site, você acessa normalmente lá também, tá bom? Vamos lá, finalzinho aqui. Essa é a tela de login lá do celular, olha bem como é que aparece aí, tá certo? Mas de todo jeito, é como um site, tá vendo? Ó, não é um aplicativo. presencial.fpb.edu.br/login. O que você faz no computador vai fazer no celular num ambiente um pouco menor, tá bom? Ou maior, dependendo das telas do celular. Tem celular aí que é maior do que
muita coisa. Mas aparece todas as, todo o material. E lá também é por tópico, tá certo? Primeira semana, esse tópico 2 aqui pode ser substituído por segunda semana, ou por unidade 1, unidade 2, de acordo com o que o professor coloque. Tem professor que vai disponibilizar tudo de uma vez, tem professor que vai disponibilizar por semana, tudo isso, tá bom? E aí vai de cada um para cada um. Sem muita dificuldade, ok? Isso aqui é mais para o professor colocar imagens. Olha, tudo isso aqui. Bloco principal. Após o login, você está nesse bloco e você encontrará as suas disciplinas. Basta clicar no link que vai para a disciplina. É, vocês estão vendo esse link aqui, ó, onde eu estou passando aqui o mouse, é, o cursor do mouse. Veja que essa disciplina aqui não está em laranja. Então, quer dizer que essa sala não está aberta. O professor não abriu essa sala. Ou vai abrir ainda, ou já abriu, já fechou, já encerrou, tá bom? Aí essa daqui, que tá, tiver em laranja, são as suas, que, ou seja, você tem acesso. Ou você não tem acesso a essas, tá certo? Não tem acesso a ela, já encerrou. Então, quando tiver em cinza, porque o professor não disponibilizou ainda. Ou já fechou. Tá bom? Material de novo, que aqui a gente já falou. Isso aqui é mais até para o professor colocar tudo, todos os dados dele, orientar a sala. Na tela inicial, isso aqui a gente já viu. Aqui também já mostrei. Está até repetindo o material aqui. Ah. Olá. Foi. É, planejamento das disciplinas que são oferecidas vão aparecer no portal do estudante, tá certo? Então, cada curso, é, cada aluno, no caso de matemática e física, vai lá e procura lá no portal. Vai ter uma aba lá das informações onde o coordenador vai botar atividades não presenciais, quais são as disciplinas que estão sendo oferecidas, tá certo? Então, você não tem, vai lá no link, tudo direitinho, o Jonathan já disponibilizou também, como eu disse, Geraldinho também deve ter feito isso, mas a gente também manda esses links, você coloca lá tudo isso, tá bom? Bom, as avaliações, olha bem, as avaliações vão ser feitas de acordo com o que cada professor determinou no seu plano instrucional. Cada professor faz um plano instrucional, como um planejamento para a disciplina, nesse período, de 31 de agosto até dezembro, para a gente encerrar o período 2020.1. Então, as atividades serão tão organizadas lá no plano instrucional, por isso que isso vai ser disponibilizado no portal do estudante, para que todo mundo veja qual é o planejamento, como é que vai ser a atividade, como é que vai ser a avaliação, tá certo? Independente, diz, mas minha disciplina era 2 notas, 3 notas, como é que vai ser? Isso aí, de cada disciplina lá, o professor vai convergir as atividades que ele fizer nesse período para as 2 notas ou para as 3 notas que ele tem que colocar na disciplina, tá bom? Então, eu posso fazer 10 atividades, mas lá no SWAP, quando eu for colocar as notas, eu vou colocar as 2 avaliações que a gente tem que fazer, tá certo? Essas são feitas as, digamos assim, as relações para que as notas sejam colocadas de acordo com as atividades que vocês vão fazendo, ok? Como eu disse aqui, as formas de avaliação e de cálculo da média são formadas do plano instrucional elaborado por cada docente e disponibilizado pelas coordenações. Então, por exemplo, o professor Jonathan tem a disciplina dele de teoria dos números. Então, ele fez um plano instrucional. Eu estava com teoria, né, Jonathan? Esse mestre... Vamos dizer, o professor Jonathan, outro professor. Pronto. Então, ele fez um plano instrucional, colocando cada semana, né? O que é que vai ter em cada semana e quais são as atividades que vão constar como avaliação, tá certo? Então, não se preocupem quanto a isso. Vai estar lá, essa atividade vai valer tantos pontos, essa tantos pontos e tal. No fim, se ele fez 15, 20, sei lá, atividades, ele vai ter que condensar isso para registro lá no SWAP. Se a disciplina dele era de 3 notas, ele vai fazer o equivalente a 3 notas lá, tá bom? Essa é a questão da avaliação. Bom, essa cartilha, a gente botou um geral aqui, a cartilha, como a Ana falou, está disponível
vai estar disponível no portal do estudante para vocês, tá bom? Eu vou parar a apresentação aqui. Voltar para cá. Para a gente continuar aqui com as dúvidas. A gente está aí, tem ainda. Então, estamos no prazo. Pensei que ia demorar com a cartilha, mas foi até razoável. Jonatas, o que é que a gente tem aí? Material bem feito, é fácil de conduzir, né, Cícero? Pois é, rapaz. Parabéns aí, sou bom. Parabéns aos envolvidos, né? Parabéns aos envolvidos, é verdade. Deve ter dado muito trabalho. Parabéns. A Vanessa está por aqui ainda da Coped. Isso. Vanessa, se você quiser falar, você fica à vontade. Isso, Vanessa deu um suporte muito bom à nossa subcomissão. É, muito bom. Obrigada. Perguntas aí, Jonas? João Pedro, eu creio que... Porque tem algumas perguntas meio que atemporais aqui, né, nos assuntos. Aí, se travar o zap do professor, acontece algo? Eu acho que o professor não vai dar aula pelo zap, não. Tá, João Pedro? Aí, se travar o Meet ou a sala de aula dele, aí o IFPB tem como resolver. Isso. Porque o zap não é um instrumento oficial, certo? Ele pode auxiliar para vocês, mas tudo que for feito tem que ser feito também nas plataformas para estar tudo organizado lá, tudo bem, bem delineado, sem problemas. Eu creio que a contextualização aqui é que logo no início do ensino remoto, alguns docentes estavam dando aula pelo WhatsApp. Claro que não no IFPB, nem nos IFs. Aí os alunos, como muito inteligentes e ardilosos que são, encontraram algum meio de travar o WhatsApp do professor para não ter aula. Então, como a aula não vai ser pelo WhatsApp, então não vai ter problema não, João Pedro. Ricardo Ferreira, sou aluno do curso de Física e quero migrar para a Matemática. Se ainda é possível abrir esse processo? É opção de curso, né, professor Cícero? Oi? Tu quer ir de física para matemática, né? Eu devia estar de imediato, né? Mas ainda não pode, não. Mas é o seguinte, quem foi? Ricardo foi que perguntou? Isso, Ricardo Ferreira. Ricardo, é o seguinte... Foi o mesmo aluno que perguntou se o IF estava atendendo, né, presencialmente. Então, isso que ele queria... Essa migração só pode ocorrer de duas maneiras, certo? Uma é pelo PSE, quando é o processo seletivo especial, onde pode haver transferência institucional, certo? Ou seja, institucional não, transferência interna. Você vê de um curso para outro, certo? Você teria que abrir o processo, só que esse edital não está aberto, a gente não tem previsão ainda por conta dessa demanda pandêmica, né? E a outra... Ricardo, uma coisa que a gente já tem certo, também tem que ver o prazo, é que vai sair um edital, o edital de acesso para 2020.2, certo? Vocês lembram que nós não aderimos ao SISU. Muitas universidades já fizeram 2020.2, já estão fazendo chamadas do SISU e tudo mais, né? Para 2020.2, o Instituto vai fazer um edital próprio, certo? Vai ter um edital próprio, e será feito pela PRE, né, que sai sempre, e o aluno poderá usar a nota dele dos últimos três Enems, né, que achar adequado aí. Então, você poderia até tentar o acesso por esse edital também que vai lançar, tá bom? Leonardo Maciel, aluno da matemática, quase concluindo o curso, sobre a formalização dos estágios. No chat, Leonardo, eu coloquei o contato da coordenação de estágio, tá? Mas se você não tem alguma
alguma novidade a respeito da formalização. Olha, a formalização dos estágios, ela está praticamente ainda no mesmo patamar que da outra vez, que a gente falou. A pró-reitoria lá está formatando uma nova regulamentação para as formalizações dos estágios, tá certo? Porque os estágios foram, digamos assim, estão muito prejudicados com essa questão, principalmente os da licenciatura. Por quê? Porque eles precisarem ir para as escolas e tudo mais. Então, vão ter que reorganizar tudo isso, tá bom? Então, não deixem de acompanhar, porque o documento já foi protocolado, tá em vias de ser aprovado lá essa regulamentação para os estágios, tá bom? Mas, assim, a grosso modo, a orientação é a mesma. Assim que sair, a gente passa para todo mundo, para que não haja prejuízo, tá certo? A professora Gardênia Lustosa, elegante e gentil, como sempre, está parabenizando os professores pelo excelente trabalho. Gardênia, muito bom, rapaz. Bom ter você aqui conosco, acompanhando os alunos aí, sempre lhe querem muito bem, né? E a gente também, certo? Que sua situação aí de saúde e de sua família resolva logo, que tudo corra bem também, e o mais rápido possível você esteja de volta às atividades, certo? Abração. O aluno... Aqui apareceu para mim Góes Bruno, mas eu creio que é Bruno Góes, né? Entrei no Moodle de cursos presenciais, mas não aparece nenhum curso matriculado para mim. Ele é aluno da física, ele pergunta como faz. Possivelmente os professores não optaram por essa plataforma, Góes Bruno, certo? Possivelmente eles foram para o Google Sala de Aula, certo? Então, acesse o Google Sala de Aula pelo seu e-mail acadêmico e aí você vai ver se os professores já abriram alguma sala de aula, tá certo? Paloma. Deve ser aluna também do curso de Física. Podemos abrir outras cadeiras nesses dias? Professor Jonathan, pode responder. Provavelmente perguntando sobre matrícula, né? Sim, Paloma, você vai ter a oportunidade. Se as disciplinas que você já estava matriculada, alguma não for oferecida, você vai poder se matricular em outra que porventura seja oferecida. Caso, além das matrículas que você já está, além das disciplinas, né, que você já está matriculada, se for oferecida alguma outra que você tiver interesse, sim, você vai ter a oportunidade de se matricular. Júlia, aluna de matemática, boa noite a todos, parabéns pela apresentação e pelo material. Muito Gardênia, bom, muito obrigado, que seja de bom uso e de grande, como é que se diz, contribuição para vocês nesse trabalho aí de ensino remoto. Viu aí, Ana Cristina, Vanessa, parabéns aí pelo material. Isso. Elias viu Gardênia agora, precisava falar com ela e provavelmente aproveitar o ensejo. Como é que chama aqui? Era utilidade pública, né? Pois é. Pergunta do Edson. Edson, como consigo os códigos da sala de aula? Edson, como consigo os códigos da sala de aula? Se você já tiver o e-mail acadêmico, Edson, cadastrado, você vai naturalmente para a sala de aula que você já estava matriculado. Caso não, você tem que falar com o professor da disciplina. Isso. Se for, como disse, se for, se tiver o e-mail acadêmico, tudo ok, ele vai entrar direto, né? Não tem bronca, não. Certo? Aí, se não, veja bem, foi Elias, não? Perguntou? Foi Edson Soares. Edson, é o seguinte, caso você não tenha e-mail acadêmico e não esteja na sala de aula, você pode pedir para o seu... para o seu professor o código, certo? Professor, qual é o código? Aí, quando na turma que ele gerou,
tem o código, ele pode lhe mandar. Mas o ideal é que ele sincronize a turma, porque aí como é que se diz? Os alunos que fizeram o e-mail depois, eles entram automaticamente. Isso, exatamente. Os professores devem renovar a sincronização da turma, né? Porque tem muitos alunos que não tinham ou já tinham e não acessavam o e-mail acadêmico. Jonatas, só rapidinho aqui, deixa eu ver se vai dar certo aqui. Eu abri uma sala minha aqui. Certo, enquanto... Você me diz se dá certo, viu? Se deu certo aí a apresentação. Ah, certo. Pronto, olha, essa é a minha disciplina de epistemologia da matemática, certo? Os alunos que estão aí na disciplina. Aí, toda disciplina tem isso, esse banner aqui foi eu que escolhi, mas o Google gera um automático. Nessa parte aqui, ó, essa aqui é que é o código da turma, tá vendo? Ó? Sempre tem isso aqui. Aí o professor pode colar e mandar para você, ok? Mas aí, como eu disse, se ele sincronizar a turma pelo Swap, não tem bronca. Você que tem o e-mail já entra automaticamente. Essa é a minha visão aqui como professor. Quando eu boto aqui as pessoas que estão na sala, aí olha só, tá todos os alunos, tá vendo? Que tem aqui tudo direitinho, ok? Essa é a visão. Como eu falei aqui, o mural. Pronto, aqui eu só botei uma nota aqui, porque eu refiz a sala, eu tinha até feito para ambientá-los, mas eu refiz para botar as datas tudo ok dentro do plano. Esse link aqui é o link das reuniões, certo? Mas aí cada professor, quando gerar uma, vai ter. Beleza? Pronto. Esse código aqui que você estava procurando. Parar aqui a apresentação. Pronto. Bom é que agora todos vão cursar epistemologia da matemática. Vamos lá, lembrar. Só lembrando, pessoal, só entra na sala e vê meio acadêmico. Não tem outra forma de entrar na sala. Mesmo que você tenha um e-mail do Gmail, um e-mail do Google, um e-mail pessoal, você não vai poder entrar na sala. Como é que eu posso dizer? O G Suite, né, onde o Google Classroom está inserido, é um contrato do IFPB com o Google. Então, só entram, só acessam as salas, só acessam alguns ambientes específicos, e-mails cadastrados no IFPB, ou @ifpb.edu.br, que não é o e-mail dos alunos, né, é o e-mail dos docentes e dos TAs, né, dos técnicos, ou @acadêmico.ifpb.edu.br, que é, de fato, o e-mail dos alunos. Então, não tem outra maneira de você acessar a sala de aula, mesmo que você tenha o código. Se o seu navegador, né, o seu browser, não estiver logado na sua conta institucional, você não vai conseguir acessar a sala de aula. Por isso que é tão importante você, primeiro, fazer o e-mail acadêmico via Swap, e mais importante ainda, né, tão importante quanto, na realidade, é você logar com o seu e-mail institucional no navegador que você vai acessar a sua sala de aula. Perfeito. Ô, Jonatas, eu queria só fazer uma complementação, porque acontece muito comigo, então acredito que pode acontecer também com os alunos. Quando a gente faz login com o nosso e-mail pessoal no computador e que a gente faz login com o e-mail institucional, às vezes, o próprio navegador, você mesmo logado com o e-mail institucional, quando ele vai abrir a sala do Meet, ou quando ele vai entrar no Google Sala de Aula, às vezes ele troca para o seu e-mail pessoal. Então, sempre que vocês não conseguirem entrar, por exemplo, em uma sala de aula, ou numa reunião como essa, acontece também com os servidores, vocês olhem se a fotozinha de vocês, é até bom ter fotos diferentes quando você for colocar os perfis, se na foto, qual é o e-mail que está predominando. E aí, se for
o seu e-mail pessoal ou um outro e-mail de alguém que usa o seu computador ou smartphone, você vai em alternar conta, aperta no botão alternar conta e seleciona o seu e-mail institucional. Acontece sempre isso, mesmo você estando logado para o institucional. Às vezes, o navegador ele abre com outro e-mail diferente. Perfeito, Ana. Muito, muito bem lembrado. E só acrescentando, se você acessa exatamente pelo Chrome, né, pelo Google Chrome, que é o navegador do próprio Google, ele está com uma, vamos dizer assim, uma, entre aspas, né, uma ferramenta, meio que um Google Chrome pessoal. Você pode caracterizar cada navegador com uma conta. Então, eu tenho três, vamos dizer assim, três Googles Chrome aqui em um só computador. Eu tenho o Google Chrome do Jonas.Barbosa@FPB. Eu tenho o do arroba acadêmico, que eu tenho outro e-mail. E eu tenho o do meu pessoal, Jonas.Barbosa@Gmail. Então, é o mesmo navegador, só que com três contas já pré-definidas. Então, você pode optar, né, o aluno pode optar por isso também. Fazer uma versão do Chrome com o e-mail pessoal dele e fazer uma versão do Chrome com o e-mail Jonatas, olha, o que Ana falou e o que Jonatas estava falando aí é exatamente isso aqui, gente. Ó, deixa eu ver se eu consigo compartilhar com vocês. De novo. Pronto. Quando a gente abre a conta, aí quando vem aqui, ó, nos aplicativos, aí vai lá no Google Sala de Aula. Cadê o Google Sala de Aula? Deixa eu fazer outra coisa, outro caminho aqui que é melhor. Pronto. Quando eu venho para cá, sempre que abrir o Google Sala de Aula, que é esse aqui, não tem jeito, ó. Vai abrir o da minha conta pessoal, que foi o que a Ana falou, e como o Jonatas falou aí, alguns meios para colocar, tá vendo? Ó? Isso aqui é uma sala que eu abri na igreja, esse aqui é um curso que eu fiz como aluno, tá certo? Isso aqui são minhas salas, mas só as que estão ligadas ao meu e-mail pessoal. Aí o que vem aqui é clicar aqui e alternar a conta. Quando alterna a conta, aí vem para as minhas turmas, tá vendo? Aqui, essa aqui que eu faço como aluno também, essa aqui é da especialização e essa aqui que é da graduação, tá bom? Aí, a mesma coisa com vocês, se for para o e-mail pessoal, clica lá nessa partinha da foto, que aí você tem como alternar a sua conta para colocar para o acadêmico, tá bem? É exatamente isso aí que Ana Cristina e Jonatas falaram. Ok. Perguntas? Pois bem, vamos lá. Lucas Emanuel, a carga horária foi diminuída de alguma forma? Não, ela foi recalculada, né, para que as atividades que os professores coloquem durante a semana para a sua disciplina possam equivaler à carga horária da semana, tá bom? E a carga horária restante do que faltava. Então, se você tinha uma disciplina de 40 horas, já foi ministrada 12 horas, ele tem que fazer o equivalente ali para as outras 28 horas, tá bom? Elias, foi um comentário, né? Tiraram dúvidas todas, foi bastante útil, obrigado. Obrigado pela participação. Obrigado a ele. Bruno de Paula, aluno de matemática. Existem turmas que ainda não foram abertas, né, criadas nas plataformas? É possível que sim, né? Como as aulas voltam segunda, é óbvio que, assim, a gente vai ter que dar o prazo para os professores também se organizarem, tem professor com muita disciplina, né?
possivelmente pode ter algumas que ainda não foram abertas, tá bom? Mas aí, até segunda, as disciplinas que vão ser oferecidas, que está disponibilizado para vocês. Procurem sempre com os professores, certo? E aí, professor, já abriu a turma, foi no Google Sala de Aula, foi no Moodle, certo? Para que você esteja inteirado, tá bom? A respeito dessa pergunta, a professora Adriana também respondeu aqui no chat. E foi exatamente na mesma linha, professor Cícero. Como as aulas começarão na segunda, é possível que as salas sejam abertas apenas na segunda-feira, 31 de agosto. Eu mesma só abrirei a disciplina na próxima segunda. Obrigado, professor. Jaqueline Silva está no laboratório. Por se tratar de uma aula prática que necessita da utilização do laboratório, ela será, entre aspas, cancelada nesse período de aulas remotas? Jaqueline, se é o laboratório de ensino de matemática, não. Ela não vai ser cancelada, tá certo? Porque, apesar do nome ter isso e ter atividade prática, ela pode também ser feita de maneira remota. Professor Rômulo, com certeza, já encaminhou os planos instrucionais lá para a coordenação e vai funcionar, tá certo? Já os laboratórios de física, aí é outra coisa, que é laboratório de manipulação, o pessoal tem que estar lá, não tem jeito. Então, esses não, as experimentais de física não vão ser oferecidas agora. Mas o laboratório de ensino de matemática 1 e 2, as disciplinas, elas vão funcionar remotamente, sim. Um aluno fez uma pergunta no chat, mas depois ele retratou a mensagem. Mas eu creio que é uma pergunta útil, tá? Então, não vou falar o nome dele, se ele quiser, ele refaz a pergunta. Eu acessei o Google Classroom, como e-mail acadêmico, porém não apareceu nenhuma sala. Microfone, professor Cícero. Microfone. O professor talvez não tenha aberto a sala, certo? Então, não tenha gerado a sala no SWAP. Veja as disciplinas que você está cursando e veja com o professor ou até mesmo com o coordenador, já que é no caso se for do Superior de Matemática ou Física, já não apareceu nenhuma, né? E como você tem algumas disciplinas para cursar, elas ainda não estejam abertas para você, tá bom? Para que os professores possam ver isso. Lembrando que hoje é quarta-feira, as aulas estão segunda ainda, tá certo? Então, tem esse tempo aí para você entrar em contato, dizer, professor, quando é que vai estar disponível para a gente dar uma ambientada lá, dar uma mexida na sala, tal, tá bom? Pessoal, com relação a isso, a ambientação, né, a você, entre aspas, mexer um pouco na sala, eu como estou na coordenação do curso de matemática, eu recebi todos os chamados planos instrucionais, não é um nome muito corriqueiro, né, nosso, enquanto licenciandos, né, enquanto aspirantes a professores. A gente está muito mais acostumado com o plano de ensino, né, que vocês, mais adiantados aí no curso, já elaboraram planos de ensino, né, planos de curso, planos de aula, tá? Mas nessa forma remota, o nome muda um pouquinho, mas a ideia é basicamente a mesma. Por que eu estou dizendo isso? Eu recebi a maioria dos planos instrucionais das disciplinas de matemática, né, e algumas interseções com física. E na primeira semana da maioria dos planos instrucionais, ou seja, na semana do dia 31 até o dia 4, foi quase que unânime dos professores, né, dos planos instrucionais dos professores, que eles iam reforçar essa ambientação que está acontecendo agora. Então, muito provavelmente vai haver, em cada uma das salas de aula que você está cursando, um reforço desse momento, um reforço mais específico, né, com o professor da sua disciplina. Muito provavelmente ele vai conversar novamente sobre avaliações, sobre andamento da disciplina,
sobre como as coisas serão conduzidas nesse modo, que é novo para todo mundo, é novo para vocês, alunos, é novo para a gente, né? Muitos de nós nem tínhamos contato com ambientes virtuais, né? Alguns professores, como a Adriana Costeira, como o próprio Cícero, já utilizavam isso, mas muitos outros não utilizavam. Então, a gente vai se adequando tanto a plataforma quanto a esse modo de ensino, tá? O modo de ensino remoto. Aproveitando essa ambientação, a coordenadora da COPED, né, do pedagógico do IFPB, solicitou para a gente conversar um pouco sobre qual dos dois, se é o Google Classroom ou se é o Moodle, o curso de matemática e o curso de física irão usar. Isso, eu posso responder um pouco mais especificamente pelo curso de matemática. O curso de matemática deixou maleável essa escolha por conta, a cargo, né, do professor da disciplina. Vou usar o nome dela, porque ela está aqui no chat e está ao vivo conosco, a professora Adriana Costeira. Ela tem uma experiência vasta no mundo. Então, ela tem a experiência mesmo, ela sabe mexer muito bem no Moodle, ela já utilizava o Moodle antes dessa necessidade que a gente está tendo agora, então ela tem uma ambientação muito maior no Moodle. Para ela mudar de ferramenta agora, iria, né, enfim, talvez a palavra não seja mais adequada, Adriana, me perdoe se for o caso, mas iria perder a qualidade do conteúdo da aula dela, por ela usar uma ferramenta que ela não tem tanto domínio quanto o Moodle, né? Se ela, por exemplo, fosse obrigada, entre aspas, a usar o Classroom. Então, o curso de matemática deixou maleável essa escolha, né? Deixou a cargo de cada professor, mas isso, em algum momento, será possivelmente reavaliado. Então, as duas plataformas oficiais do IFPB são Google Classroom, né? Google Sala de Aula, e o Moodle presencial. As duas são ligadas diretamente ao SUAP, que é o sistema que rege, né, o ensino no IFPB. O ensino e a parte administrativa também, mas para a gente só, nesse momento, só interessa o ensino. É até chamado SUAP Edu, que todos vocês têm uma conta no SUAP Edu, todas as disciplinas que você está matriculado, que você pagou, seu histórico está lá. Todo o seu histórico acadêmico está lá nesse SUAP Edu. Então, o Google Classroom e o Moodle são ligados diretamente ao SUAP e será uma dessas plataformas que será utilizada nas disciplinas que vocês vão cursar. Tá? Então, a ambientação vou ser repetitivo aqui, tá? Mas a ambientação nesses ambientes virtuais será conduzida novamente, né, além desse momento, mas será conduzida novamente pelos professores, né, no decorrer do curso. Tá? Então, qualquer dúvida a mais, tirar exatamente com o professor da sua disciplina. A coordenação aqui está aberta também a tirar as dúvidas que porventura sejam aqui da coordenação, assim como o Departamento de Ensino Superior, tenho certeza que nos dará também esse suporte, como a diretoria de ensino também. Muito bem, acho que a gente já está caminhando aí para o final, né? Já são 9 horas, como estava agendado, né? Das 19 às 21, para a gente encerrar aqui a participação. Aí, deixa eu ver, eu acho. Tem alguma pergunta mais, Jonathan, no chat? Não? Algum encaminhamento? Não, tem uma pergunta de Cícera. Cícera, eu não entendi muito bem. Ela colocou aqui, mas também tem disciplinas que já foram pagas e não consta lá no histórico. Não entendi muito bem, você pode entrar em contato com o coordenador do curso ou com o Departamento de Ensino Superior. Isso. Manda um e-mail para mim, ou uma mensagem, que aí a gente liga com a sua disciplina para a gente poder dar uma olhada. Certo? Eu vou passar a palavra, então, aqui. Agradecer a Jonathan pelo suporte aí, ajudou demais.
Para a Vanessa da Copep, falar em nome da Copep, e depois Ana, que aí encerra a nossa transmissão. Vanessa? Boa noite a todos e a todas, né? Assim, vocês já contemplaram aí, acho que tudo e boa parte das dúvidas também já foram esclarecidas, e é só para dizer que a Copep se coloca à disposição aí dos professores, né, dos estudantes, e que qualquer dúvida entre em contato com a gente por e-mail, os professores que tiverem também o WhatsApp e for uma questão mais urgente também, pode ficar à vontade, e é isso. Obrigada. Obrigado, Vanessa. Já antes de Ana encerrar, agradecer a Alan aí pelo suporte mais uma vez na comunicação. Jonathan, meu chefe aí, a gente tá desde o começo do dia aí na labuta. E Ana também estava aí com a gente na posição da placa hoje, lá de matemática. Ana, então você está com a palavra aí, chefe, para nos dar nossas despedidas aí. O e-mail da Copped é copped.cg, Vanessa, é isso? A Ana está dizendo que é, Jonathan. Isso, bota eu vou lá, só né? Digitar aqui para deixar registrado. Pronto, aí deixa aqui e Jonathan coloca lá no chat do YouTube. Pronto. Ana? Oi, pessoal, novamente, assim, essa semana vem sendo, esse início, esse retorno vem sendo bem pesado, né, para todo mundo, mas, assim, a gente tem uma confiança de que todo esse trabalho, ele vai ter bons frutos, não só para os alunos, mas também para a gente, enquanto servidor. E tudo que a gente vem aprendendo, porque a gente vem estudando muito nesses últimos tempos, fazendo muitos planejamentos, trabalhando todas as equipes. E dentro do campus, se você olhar, todos os professores vêm se adaptando, vêm replanejando, vêm vários enfrentando situações, né, difíceis, questões de saúde, de familiares. E aí Cícero até mencionou Gardênia. A gente teve alguns professores também que adoeceram. Servidores e pais de servidores, irmãos, inclusive, no nosso campus, que faleceram nesse período. Então, um período muito difícil, um período muito intenso. E que, ao mesmo tempo, pareceu que a gente estava bem distante e a gente também esteve muito próximo. Então, as tecnologias vêm trazendo para nós, e aí eu quero reforçar que, apesar de parecer tudo virtual, né, na área de informática, como professora de informática, a gente sempre fica trabalhando com essas abstrações, porque tudo parece aqui, eu tenho um mouse, quando eu passo esse mouse na tela, então a gente entende que essa imagenzinha é um mouse, mas na verdade é só uma abstração, porque o mouse está aqui na minha mão. Então, assim, tudo que vem parecendo para a gente como virtual, ele vem sendo manuseado e ele é feito por pessoas reais, e um trabalho, né, assim, a gente faz, e vem só essas carinhas, vem só os ícones, ou vê só os nomes de vocês, mas a gente, essa fase agora é a gente voltar a ficar próximos, quando a gente vai no campus, vê tudo vazio, parece que nada está acontecendo, muita coisa está acontecendo, muita coisa vai acontecer, e eu sei que no nosso retorno presencial, a gente vai continuar utilizando várias ferramentas que a gente aprendeu agora, nunca mais vai ser como era antes, né, por isso que se fala nesse novo normal, nunca mais vai ser como era antes, e muitas coisas a gente vai ter aprendido e vai ter levado de ganho também. Então, assim, é fundamental, e aí a gente vem o trabalho de todas as coordenações, todos os setores do campus, aqui tem a gente tem aqui dentro da sala a assessoria de comunicação e Vanessa da Copel, tem no chat outros setores também, outras pessoas representando o NAPNE, apoio acadêmico, controle acadêmico, todo mundo vem fazendo esse esforço e esse retorno no campus, eu sei que vai ser muito rico e a gente vai levar um tempinho para se adaptar, a gente vai errar, a gente vai acertar, mas a gente só tem como melhorar se a gente fizer alguma coisa. Então, tenho certeza, assim, uma coisa que eu não tenho dúvida é que a gente vai se ajudar nesse processo, certo? Eu sei que vocês podem contar com a diretoria, com a direção do ensino, mas a gente também conta com uma equipe muito rica. No nosso campo são pessoas extremamente qualificadas e
empenhadas no processo de educação. Então, deixar os agradecimentos a todos. Né? Gostaria de estar ouvindo todo mundo agora, mas fazer esse encerramento, essas 2 horas, né? Parabenizar novamente aqui os professores, Jonatas e Cícero, que conduziram aqui muito bem, tá certo? E a todos vocês que fizeram presentes, aos que vão assistir depois, né? Que não estão ao vivo também, essas palavras valem para vocês também, e agradecer. Boa noite, pessoal, para todo mundo, tá certo? Obrigada pela participação. Sim. Boa noite, gente. E lembrando aí do que a Ana falou, vocês podem divulgar aí para o pessoal que não estava aqui, vai ficar disponível no YouTube do campus, tá certo? Vocês olham lá no YouTube do campus, que vai estar essa live toda que a gente fez aqui, com todas as dúvidas. O chat lá vai ficar aparecendo de novo, com e-mails e tudo mais, tá bom? Então, Deus abençoe, um bom retorno a todos. E também falar aqui, agradecer a Ana, que vocês não sabem, mas a Ana estava se dividindo aqui entre a nossa reunião e a reunião com os alunos do ProEja e alguns de coordenação lá também, né? Mas, graças a Deus, está tudo certo. Professor Jonatas, aquele abraço aí de sempre, Deus abençoe. Vanessa, obrigado pelo apoio. E Alan, também, como sempre, certo? Então, Deus abençoe vocês, boa noite a todos, e qualquer dúvida podem entrar em contato conosco. Grande abraço a todos.